close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Rapaziada que acompanha o canal, Garagem 1001, vídeo novo iniciando, trazendo esse projeto aí que estamos iniciando, Fusca 73, o cliente nosso lá de Manaus, veio pra gente estar fazendo preparação, tratamento da lata aí, preparação, pintura, calafetação, né? E aí, então vamos mostrar pra vocês aí como que chega, né? O passo a passo pra ele ficar zerado aí. Dá uma olhada aí, rapaziada. Funilaria toda feita, né? Vem dessa forma aí, ó. Tentar pegar bem legal aí, ó. Pra vocês verem aí como é que vem. E o que que a gente tem que fazer para chegar no nível lá de pintura, né? Tá vendo aí, ó? Sem calafetação nenhuma. Foi feito toda a parte de funilaria, tá vendo? Trocado o pé de coluna aí, ó. Ponta de caixa de ar. Certo? Remenda aqui na ponta de lateral, ó. A ponta lateral traseira. Dá uma olhada aí, rapaziada. Esse daqui é um projeto que vai ser a parte interna original. Por isso manteve aí as travas aqui do teto, né? Essas travinhas aqui vêm pra prender a forração original. E aí, ó, dá uma olhada. A gente vamos terminar de tratar tudo, limpar, né? Vocês acompanham nossos vídeos aí, sabe que a gente gosta de deixar por dentro aí bem limpinho, pintado também, pra ter uma vida útil melhor. Tá aí, ó. Tá vendo? Falta terminar de limpar esse teto. Parte de painel aí, ó. Cangalha, ó. Agora vem a parte da limpeza, né? Passar aquele flapzinho sem. Limpar legalzinho. Pra aí sim começar a preparar. Certo? As portas deles estão aqui, ó. Dá uma olhada, rapaziada. Tá vendo como que a chapa ali tá mais escura? E aqui a chapa já tá bem clarinha. Essa porta aqui, ó, as duas portas são duas portas 9 GP. E o pessoal vai falar: poxa, porta nova, mas pegou essa massa aí. Era necessário? É, muitas vezes você olha um carro bem pintado e bonito, só que você vai olhar ele de perfil, você coloca, olha de lado, olha o guigão ali, ó. Quando você coloca aqui de lado, ó, você vai ver toda a ondulação do carro, todo o desenho do carro, né? E aí se a porta estiver desnivelada, amassada, você vê aqueles amassadinhos, aqueles ondulados. E a gente gosta de deixar ele zero. Zero, zero, zero. Então como é uma porta que não é original, ela é estampada e tudo mais,
ela acaba pegando essa capinha de poliéster aí, ó. Não é uma massa plástica, não é uma massa para tampar amassado grande, é só para tirar ondulação, ó. Tem gente que, né, cada um trabalha de uma forma, né? O importante é dar certo e não ter novidade, né? Mas tá aí, ó. Você vê que tem bastante ponto de lata, ó. E aonde que pegou massa é bem pouquinho mesmo, ó. Dá uma olhada aí, ó. Tá vendo? Aí você vê bastante ponto alto e baixo, que é onde que tem a massa, que aí dá o efeito de ondulação no carro. Parece que o carro tá ondulado. Aí depois de pintado você vê o carro todo ondulado, entendeu? Então tá aí, rapaziada. Tamo dando início. Aqui também tá o Fusca do Nils, que já tem o vídeo dele aí. O lado de lá já tá, já estamos preparando também. Esse daí é só um banho mesmo, pra tá tirando o detalhe que ficou, que nem eu mostrei lá no vídeo lá, do material que reagiu. Não deu certo, não foi a gente que pintamos, mas vamos estar resolvendo, beleza? Aqui, como vocês podem ver aí, ó, foi lixado aí, ó, pra tirar o máximo de material possível. Foi aquela pintura que deu a reação, né? O material não misturou um com o outro e acabou reagindo aí, certo? Dá uma olhada aqui como é que a gente deixou a dobradiça, ó. Essa dobradiça aqui nem mexia com a mão, ó. Você abria a porta do carro ali, tinha que puxar com força. Ó, livrinho, ó. Certo? Sem material nenhum aí, ó. Tirei o pino, limpei todo. Certo? Aí, ó. Livrinho, certo? E ainda dá pra melhorar quando montar lá, passar uma graxinha aqui e ficar top. Ficar show. Certo? Sem nada de material, limpei bem, escovei. E agora só pega só o materialzinho de pintura. Até massa aqui tinha aqui na coluna. E as coluninhas, ó, as dobradiças zero. Aqui não tinha abertura, ó. Fiz o trampinho da abertura pra não ficar aquele negócio feio, certo? E é o mesmo que vai ser feito nessa, ó. Essa daqui eu vou iniciar ela, a preparação, dá uma olhada aqui, ó. Será que tem material? Ó. Ó, ela não chega até o fim, ó. Tô forçando, ó. Dá uma olhada o tanto de material que tem aqui, ó. Isso impede até a porta de chegar no final de curso dela lá na hora de parafusar, ó. E aí o alinhamento não fica legal, dá uma olhada, ó. Esse de baixo tá até soltinho, ó. Mas o de cima ele não chega até o fim, ó. Por quê? Porque tem muito material aqui, ó. Dá uma olhada aí, ó. E aí a dobradiça vem e para, ó. Aí vai comer esse material até chegar na lata. Aí vai ficar o preto aqui, pintado e mostrando a lata. Certo? Aí, ó. Sem abertura quase nenhuma, ó. Vai ser feito o mesmo processo daquela. Tirar todo esse material, tirar o pino, limpar, escovar bonitinho, não deixar sem material nenhum aí. Certo, rapaziada? Tá aí, ó. Aqui, ó, já tem boa parte do carro do Glaucio aí, do 73. No Glaucio lá de Manaus, os paralamas dele já estão aqui no Prime. Tá vendo aí, ó, os dois dianteiros, os dois traseiros. Os dois capô, que é desse carro, do Nilson. E o do Glaucio também já tá bem adiantado aí, ó. Beleza aí, ó. Os paralamas do Nilson e os paralamas do Glaucio. Os nomes até parecidos, né? Aí, ó. Tá aí o andamento aí da garagem 1001. Beleza, rapaziada? Esse é o processo aí. Vou passando o passo a passo pra vocês irem acompanhando. Isso daqui, ó, não é o errado não, viu, rapaziada? Pelo menos nunca deu errado. Sempre fica sem novidade. Fica zero. Não é aquela massa que vai quebrar, que vai destacar, nem nada. Aqui é só para tirar a ondulação da chapa. Certo? Acho que ficou bem explicadinho aí. Aí, ó. Vou mostrar aqui, ó, como é que vem, ó. A tampa aqui a gente vai terminar de limpar ela. Tem uma soldinha para fazer aqui.
que limpar tudo bonitinho, tratar, aplicar o wash prime, certo? Tá aí, ó. Começar a preparação da carroceria, tratamento aí, repuxar algum lugarzinho ou outro, limpar para começar a preparar. Não adianta preparar aqui em cima não. Tudo que eu aplicar aqui em cima, tá vendo aí, ó, oxidação, tem que tratar tudo isso daí, ó. O vinquinho dele aqui tá legal, ó. Tem que limpar toda essa chapa aí, ó. Aí sim começar a preparar, tem que repuxar para ir o mínimo de massa possível, para ficar alguma coisa legal aí, uma pintura agradável, né? Dá uma olhada. Então vem dessa forma pra gente aí dar andamento no, na preparação, tratamento aí da lata e pintura. O carro tá nesse carrinho mais alto aí, a gente vem fazendo essa parte de baixo, preparando, depois a gente coloca ele no cavalete e prepara o teto. Beleza, rapaziada? Então eu vou fazendo e vou mostrando aí. Estamos fazendo ele em cima do chassi. Parafusado aí, ó. Tudo parafusado por baixo, para não dar nenhuma novidade. Certo? Prepara o carro, aplica o fundo. Depois tira ele do chassi, né? Antes de tirar, confere todo o alinhamento novamente, que já foi montado. Já conferimos os alinhamentos dele. E agora sim vamos dar início na preparação aí, limpar essa lata aí e começar a preparar. Beleza, rapaziada? Então, vídeo terminando aí. Espero que vocês tenham gostado. Tamo eu e o Guigão ali, trazendo mais um vídeo pra vocês, beleza? Quem gostou aí, deixa seu like. Obrigado por vir acompanhando nossos vídeos aí, fazendo o canal crescer um pouquinho, né? Fico feliz aí, ter bastante gente acompanhando, beleza? Quem puder compartilhar, deixar o like, se não for inscrito, se inscreva, certo? Aí a gente vamos trazendo conteúdo para vocês, beleza? Forte abraço aí, até o próximo vídeo.